Eram só histórias. Meu tio viu o que ele queria ver. Deckard se sacrificou para proteger este mundo. Mas ainda há trabalho a fazer. O que você entende de sacrifício? Tirar. A lei do paraíso nos proíbe terminantemente de interferir no mundo mortal. Porém, você o fez. Sem hesitar. Eu sou o culpado, sim, Impérios, de fazer justiça enquanto você se esconde atrás de seu trono. Silêncio! Você responderá por suas transgressões. Você não pode me julgar. Eu sou a justiça encarnada. Nosso propósito é maior: proteger os inocentes. Mas se nossas preciosas leis os impedem de agir, então eu não serei mais seu irmão. Você escolheu ser um de nós? Sacrilégio. Pois a humanidade é a única esperança do mundo. Eu nunca acreditei em suas histórias loucas, seu trabalho inacabado. Eu o terminarei, tio. Pode contar comigo.